Tinané Comitê Olímpico Nacional Timor-Leste assina o calendário Jogos Internacional HAT. Secretário-Geral do Comitê Olímpico Nacional Timor-Leste, Laurentino Guterres, CNTLIN, simo ona calendário Konaba Jogos Internacional HAT e Tinanem. Calendário Internacional HAT Nemag, SEA Games, se realiza em Fulan Maio, no Campeonato Mundial Fulan Julho, Asian Games e Fulan Setembro, no Asian Indoor Martial Art Game e Fulan Outubro. Games, com claro, e a Fulan Maio, Campeonato Mundial Nene e a Fulan Julho, lolos e Fulan Maio roto, mas muda para e Fulan Julho e Fukuoka, Japão, Asian Games e a Setembro, Asian Indoor Martial Art Games, né? Se rola sala e Outubro. Tamba. Antes atu ba participa ia Jogos Olimpik nene minimal atleta sira tem ki tuir antes sira atu ba participa ia Jogos Olimpik ia Paris nene minimal eventus sira nene sira tem ki tuir para bele recolha sirnia pontus ya pontus sira nene sira precisa recolha ne ba ita hanoi minimal sira participa nete Jogos nene rua katol Laos hoto ma ba rua katol mas ita nemos depende ba ita ne kapasitas orsamento ui sama pele federasaun bele buka osa para bele apoio que tenha atleta sira bela para participar dos jogos sira né mas calendário a mim normalmente se care que lá os tuir hot mas ida rua ita tenta para bela participar e ama ita tem que atleta né tem que preparar bela continua preparar at eventos iha kelaya ita tenha atleta sira continua preparar David Gonçalves, GMN.